1823, o Brasil acabava de se tornar um país independente. Nossos vizinhos davam início a uma grande relação de parceria. A Argentina foi o primeiro país a reconhecer o Brasil como nação soberana. A história do Brasil e da Argentina caminha lado a lado desde então, mas se aproxima muito mais na década de 80. A luta e a conquista da democracia reacendeu a esperança e plantou as sementes da aliança estratégica. O resultado mais tarde seria o nascimento do Mercosul. Essa parceria se mostrou vitoriosa, seja para o desenvolvimento, na cultura, na educação, no turismo. É motivo de orgulho, gera empregos nos dois países e permite que a gente sonhe com a construção de um futuro melhor. São 200 anos de relações diplomáticas entre Brasil e Argentina. Que venham mais 200 anos para que a gente possa estar fortalecendo os laços de fraternidade, comunhão e defesa da democracia. Vamos continuar crescendo juntos e cada vez mais. 200 anos de relações diplomáticas Brasil-Argentina. Governo Federal. União e Reconstrução.